Um homem identificado apenas como Parazinho foi encontrado morto dentro deste bueiro, localizado aqui na Avenida Jorge Teixeira, no bairro São Cristóvão. Parazinho era bastante conhecido aqui na região e ainda é possível ver o que seriam as roupas da vítima dentro do bueiro. O corpo foi encontrado por funcionários da CEMUSB que realizavam um serviço de limpeza aqui no local. Por não portar nenhum documento, os policiais que realizaram a perícia no corpo não puderam dar identificação completa do homem. O que chamou a atenção da polícia foi o fato do bueiro estar fechado com o corpo dentro. A equipe do Corpo de Bombeiros foi chamada para retirar o corpo do local. Após os trabalhos de praxe, a perícia constatou uma perfuração na altura do abdômen do homem. O rabecão foi acionado e o corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. O caso agora será investigado pela Delegacia de Homicídios. Com imagens de Eduardo Lima, Larissa Malta para o Rondônia Urgente.